Pessoal, eu tô aqui na área externa da minha casa. A gente ainda tá mexendo, vem reformando, vai ter barulho de carro mesmo. Porque eu sou muito desajeitada, então não daria pra fazer isso dentro de casa. O cabelo também em pé, as coisas meio bagunçadas, mas é o dia a dia da gente. Hoje eu vou fazer uma lareira ecológica que eu vi na internet. Eu já fiz uma zona aqui. Eu vou mostrar pra vocês o que a gente vai precisar. Vamos precisar de bacia, no formato que já tá sujo de cimento, mas no formato que você vai querer a sua lareira. E eu não pude escolher, porque era o que eu tinha, e essa aqui, uma bacia pequena, você vai botar por cima, para poder dar o buraquinho, cimento e uma jarra, o cimento já tá aqui dentro, só o pó, e água. Eu vou usar óleo para untar a bacia para ficar fácil de desenformar. Só que eu vou botar, ó, água. Aí você vai meio que no olho, tá? Porque eu não sei esse negócio de quantidade. Eu tô misturando com a mão mesmo, ó. E eu vou fazer esse vídeo em duas partes, porque eu já tô devendo vídeo pra vocês já há um tempo, né, no canal. E aí eu vou soltar essa. Então, obviamente, não vai dar tempo de eu... Deixa eu acender uma luzinha aqui pra nós. Aí, não vai dar tempo de... Soltando a diferença. Não vai dar tempo de eu soltar esse vídeo no canal inteiro. Então, eu vou soltar em duas partes. Ó, vou botar mais um pouco de cimento. Você tem que deixar... Vou mostrar a textura dele aqui pra vocês. Ó, botando mais... Esse é o cimento que eu já tinha aqui, tá? Aí, que você tem várias cores, que você também pode botar cor no seu cimento. Acho que eu vou tentar botar cor no meu cimento. Será que vai dar certo? Bem, que ainda não tá vendo a pegada aqui. Eu vou mostrar pra vocês, eu vou mostrar, calma. Fica zero. Eita, que agora tá ficando duro. Aqui eu acredito que eu tenho uns uns 5 kg de cimento aqui nesse pote. Aqui de sobra, né? Vou mostrar, pera aí que eu vou mostrar pra vocês como foi a textura certinho, tá? Cara, eu achei muito legal essa lareira, porque é uma lareira que você pode botar dentro de casa e portátil. Depois eu vou dar um chaveco no marido, dar um beijinho no cantinho das orelhas, pra ver se ele faz pra mim um suporte de ferro, para poder colocar ela mais altinha. Mas como é cimento e a gente não vai usar nada assim de muito fogo, então dá pra você botar em cima de algum móvel, alguma coisa assim, porque eu não vou falar muito, porque esse vai ser a segunda parte do canal, né? Do vídeo do canal. Mas vai ficar maneiro, eu acho que vai ficar legal. Eu não vou tentar dirigir não, porque vai que não dá certo. Aí eu vou gastar tempo, dinheiro, e tá frio pra caramba, gente. Eu vou usar muito isso aqui, pra tomar Eu não gosto de chocolate, gente, não. Dá pra tomar um chazinho, vai. Acompanhando os amigos. Arroz, fazendo aquela empanada de bacalhau. Arroz, empanada de bacalhau! Gente, topíssimo. Vou chegar mais perto aqui. E olha lá. As minhas suculentas. Eu tô tentando, gente. Sou uma pessoa que cuida de planta. Eu não gostava de planta, não. Mas agora eu gosto muito de planta. Só que acontece, elas não gostam de mim. Aí eu pego elas pra criar. O que acontece? Elas morrem. Não vai dar certo. Então eu vou mostrar aqui pra vocês a textura do cimento. Que eu acredito que seja essa, tá? Então, galera, ó. Isso aqui é a textura, tá vendo? Eu vou deixar com esses trem mesmo, esses gruminhos. Olha que a sujeira que a pessoa tá fazendo. Por isso que eu tô no chão. Já pensou se eu tô em casa? Ó. Ele não tá tão líquido, mas também não tá tão grosso, né? Você poderia fazer mais, sei lá. Mas assim, eu acho que tá bom. Tá vendo? Eu vou fazendo em quantidades. Não vou fazer tudo de uma vez porque não vai caber. Tá? Aí eu vou untar lá e vou mostrar pra vocês.
Só que aí eu dei mole, que eu já tinha que ter untado antes de botar a luva, né? Gente, isso aqui eu nunca fiz, tá? Então é um troço que eu tô fazendo ao vivo com vocês. Pode ser que dê certo, pode ser que dê muito errado, vai ficar muito bagunçado. Olha o meu dedo na lente. Ai, eu tô muito boa de ser youtuber. Aguenta aí, galera. Então, voltei. Aí como eu dei mole, né? Eu não sei nem como é que eu vou fazer isso aqui pra montar isso aqui agora. Vou usar a mão esquerda. Então eu vou pegar um papel toalha aqui. Tá dando oscilação da luz, né? Ó, vou tentar ficar aqui. Pronto. E vou tacar ali óleo aqui, tá? Ali óleo. Pra poder não grudar, que eu não posso perder essa bacia não, gente. A minha sogra que deu, sabe como é, né? Sogra é uma benção na vida da gente. Ó, melequei de óleo, tá vendo? Tá vendo? Até nas partes que pode ser que pegue, melequei de óleo. Gente, a luz tá oscilando assim, mas me perdoa, tá? O barulho também, porque eu tô aqui, eu moro na União Indústria. Então vou botar aqui o cimento. Peraí que eu vou mostrar pra vocês de novo. Fica nessa vida, porque eu não tenho uma produção, minha produção tá na escola. Devidamente untado e vou colocar o cimento. Tá vendo? Acho que eu vou ter que fazer mais umas 3 vezes aqui. E aí depois eu volto com vocês, tá? Quando já tiver todo cheio, tá bom? Galera, eu já untei, tá vendo? Aqui eu achei que tava gravando, não tava. Untei a parte de cima, de baixo da bacia. A gente vai centralizar isso aqui, tentar pelo menos, e colocar um peso aqui, tá? Esse peso vai ficar na profundidade que você quer que desça a sua bacia, tá? Olha só, eu tô tentando gravar e fazer. E que ela fique... Ah, William, poxa, não é de fazer barulho não, meu filho. Tá vendo? Eu acho que assim ficou bom. Apesar de que, se vocês olharem, tá meio torto. Deixa eu tentar botar mais pra esse lado aqui, ó. Aí, não, ficou torto. Socorro, Jesus. Tirar esse. Tá muito pesado. Vendo? Como é que eu faço aqui, meu Deus? Perdida. Dá mais um. Aí, acho que agora deu. Tá vendo? Vou ficar com uma bordinha. Mas agora deu. Só que aqui, como é que eu vou tirar isso daqui agora? Então, gente, feito isso, você tem que esperar o cimento curar, não tem jeito. Eu acredito que seja mais ou menos uns 3 a 4 dias. Então, hoje é quarta-feira, quinta, sexta, sábado e domingo. Então, bem provável de eu conseguir tirar ele no domingo, tá? E aí eu volto aqui pra gente gravar a segunda parte do vídeo, tá? Da lareira ecológica. Gente, torçam por mim. Porque se der certo, vai ficar tão bonitinha. Então é isso, pessoal. Não deixe de se inscrever no canal. Deixe seu like. Ative o sininho de notificação. E encaminhe pros seus amigos, tá? Vou mostrar pra vocês a bagunça que ficou aqui fora. Agora eu tenho que lavar, né? Porque depois que esse cimento aqui secar, vai dar ruim, não vai? Então tá, gente. Beijo. Fica na paz. Tchau!